Há muito tempo, quando as pirâmides ainda eram recentes, os reis egípcios jogavam um jogo de grande terror e terrível poder. Mas estes jogos das trevas eclodiram numa guerra que ameaçou destruir o mundo inteiro, até que um valente e poderoso faraó trancou o poder da magia, aprisionando-a no interior das míticas relíquias milenares. Hoje, 5.000 anos depois, um menino chamado Yugi liberta o segredo, o enigma do milênio, que é repleto de energias mágicas ancestrais, pois o destino escolheu Yugi para defender o mundo contra o retorno dos Jogos das Trevas, como havia feito o bravo faraó 5.000 anos atrás. Quer saber tudo o que eu descobri? Então se liga que o Grifo vai falar. Fala, meus grifos e grifas! Sejam bem-vindos ao meu canal e desde já eu já quero agradecer a todos vocês que apreciam meu trabalho e por estar aqui sempre acompanhando os meus vídeos. Um amigo meu acaba de criar um canal também sobre gameplays e está precisando de uma ajuda. Então, se você gosta de gameplay, corre lá no canal que eu vou deixar o link no comentário fixado. Deixa seu like e comenta aqui embaixo também desse vídeo o que você achou desse tipo de conteúdo aqui no canal. É isso e bora pro vídeo! Yu-Gi-Oh! Literalmente Rei dos Jogos é uma série de mangá sobre jogo, escrita e ilustrada por Kazuki Takahashi. A série foi originalmente publicada pela editora Shueisha na revista Weekly Shonen Jump, entre 1996 e 2004. A trama segue a história de um menino chamado Yugi Muto, que remonta ao antigo Enigma do Milênio e desperta um espírito dentro de seu corpo, com a personalidade de um jogador e que resolve seus conflitos usando vários jogos. Duas adaptações em anime do mangá original foram produzidas, uma pela Toei Animation com o mesmo nome, que foi ao ar de 4 de abril de 1998 a 10 de outubro de 1998, com 27 episódios, e outra produzida pela Nihonet Systems e animada pelo estúdio Gallop, intitulada Yu-Gi-Oh! Duel Monsters, que foi ao ar entre abril de 2000 e setembro de 2004, com 224 episódios. O segundo anime expandiu uma franquia que inclui vários animes spin-offs, trading card games e diversos videogames. A maioria das encarnações das franquias envolvem um jogo de cartas fictício chamado Duel Monsters, Monstros de Duelo, onde cada jogador usa cartas para uma espécie de duelo entre si. Ou melhor, é realmente o duelo. É uma batalha simulada de duelo de monstros. O Yu-Gi-Oh! Trading Card Game, publicado pela Konami, é a contraparte do mundo real para este jogo ficcional em que é livremente baseado. No Brasil, o mangá de Yu-Gi-Oh! Foi publicado pela editora JBC entre 2006 e 2010. Yu-Gi-Oh! Narra a história de Yugi Muto, um garoto tímido que ama todos os tipos de jogos, mas muitas vezes é intimidado ao seu redor. Um dia, ele ganha peças fragmentadas de um antigo artefato egípcio, o Enigma do Milênio, por seu avô, Solomon Muto. Ao remontar o quebra-cabeça, seu corpo acolhe um espírito misterioso, com a personalidade de um jogador. A partir desse momento, sempre que Yugi ou um de seus amigos é ameaçado por aqueles com escuridão em seus corações, este outro Yugi se manifesta e os desafia com os perigosos Jogos da Sombra, que revelam a verdadeira natureza do coração de alguém. Os perdedores dessas competições geralmente são submetidos a um castigo escuro chamado Jogo da Penalidade. Enquanto a série avança, Yugi e seus amigos descobrem que estas pessoas dentro de seu enigma é realmente espíritos, ou melhor, o espírito de um faraó sem nome dos tempos egípcios, que tinha perdido suas memórias. Como Yugi e seus companheiros tentam ajudar o faraó a recuperar suas memórias, eles encontram-se passando por muitas provações, enquanto eles apostam suas vidas lutando contra os jogadores que exercem os misteriosos itens do milênio e o poder sombrio dos Jogos das Sombras. Os primeiros capítulos apresentam uma variedade de jogos diferentes, mas a partir do arco Reino dos Duelistas, o foco é deslocado para o Monstros de Duelo. Esse jogo é jogado com um sistema de imagem holográfica criado pelo Seto Kaiba, após sua primeira partida com Yugi. Mas afinal, quais são os monstros mais fortes de Yu-Gi-Oh! E quais são os seus poderes na obra? Bora lá! Primeiro nós temos Obelisco, o Atormentador. Assim é dito sobre ele: a vinda dessa criatura poderosa será anunciada por ventos ardentes e pelo tremor da terra. E com a chegada deste horror, aqueles que ainda respiram conhecerão o verdadeiro significado do sono eterno. Bem, na cultura egípcia, um obelisco,
do grego obeliscos, diminutivo de obelos, que significa agulha, é um objeto alto, estreito, de quatro lados que possui um topo em forma de pirâmide. Obeliscos antigos eram feitos de uma única pedra, um monólito. Obeliscos são também um tipo especial de monumento religioso do Antigo Egito. A forma de um obelisco assemelha-se ao único raio do sol que atravessa as nuvens e atinge o solo, em um ângulo de 90 graus. Como o obelisco é um monumento e não uma criatura, a origem do monstro de duelo é incerta. Provavelmente, ele é uma versão mais ameaçadora de Geb, o deus egípcio da terra, do sol e da rocha. Ou então pode ser o deus do envelhecimento, do tempo e da impermanência, o que representaria como o obelisco se deteriora com o passar do tempo. Essa foi a primeira carta de deus egípcio a aparecer no mangá e no anime, e a primeira a ser invocada pelo faraó no Antigo Egito. O seu poder esmagador torna o jogo injusto e desproporcional, e isso fez com que a carta foi proibida nos card games, em partidas tradicionais e em torneios. Porém, foi a primeira das três a receber uma versão nerfada e permitida. Na obra, seu ataque e defesa eram de 4 mil. Caso ainda haja mais dois monstros do seu lado do campo fora o obelisco, você pode sacrificar esses monstros e destruir todos os monstros que seu oponente controla. Slifer, o dragão do céu, ou o dragão celestial de Osiris, no original em japonês. Assim se diz sobre essa carta: os céus se turvam e os trovões rugem, anunciando a vinda dessa criatura antiga e a alvorada do verdadeiro poder. Osiris, na língua egípcia, o nome tem variações e transliterações como Azar, Azer, Alzar, Alzir, Wezir ou Alzari. Ele é o deus egípcio da vida, da morte e da fertilidade. Ele é um dos deuses mais antigos de que se tem registro, e sua primeira aparição nos registros históricos se deu por volta de 2400 a.C. Ele era cultuado amplamente até a era cristã, que forçou a supressão do paganismo. Osiris não era apenas o redentor e misericordioso juiz dos mortos no pós-vida, mas também o agente do outro plano, que concebia todas as formas de vida, incluindo toda a vegetação e a fluente, abundante Rio Nilo, a água dos rios Nilo. Os reis do Egito, as águas do Rio Nilo, corrigindo, né? Os reis do Egito eram associados a Osiris quando morriam, pois assim como Osiris ressurgiu dos mortos, eles também iriam assim ressurgir em união com ele, ganhando assim a vida eterna. Slifer em Yu-Gi-Oh! É um imenso dragão vermelho com duas bocas cheias de dentes afiados. Para invocá-lo, você precisa sacrificar três cartas, e o ataque e defesa desse monstro se torna o número de cartas na sua mão vezes mil. Então, se você estava com 7 cards, o nível de poder de Slifer seria 7000, né? Que absurdo, considerando que o normal seria algo em torno de 1300 de ataque. Coitado dos outros monstros, né? Depois nós temos o dragão alado de Ra. Assim se diz sobre ele: os espíritos cantam sobre uma poderosa criatura que reina sobre tudo que é místico. Ra é o antigo deus egípcio do sol, também conhecido como Amun-Ra. Ele foi a entidade maior na antiga religião egípcia, por volta da 5ª dinastia. Identificado principalmente como deus do meio-dia, o centro cultural de Ra era baseado em Heliópolis, que significava cidade do sol. O dragão alado de Ra é considerado o deus egípcio mais forte. Ele é representado como um imenso dragão dourado. Seu poder e ataque equivalem à soma dos ataques e defesa dos três monstros que foram sacrificados para invocá-lo. O poder também insano. E ocupando o primeiro lugar, eu coloquei dois monstros que, na minha opinião, estão tecnicamente empatados. Um é o Exodia, que quando entra no jogo simplesmente acabou, já que ele é o poder infinito, uma representação do poder infinito, digamos assim. O difícil é só você juntar todas as partes dele no jogo, mas uma vez feito isso, você consegue um poder imenso, capaz de destruir praticamente qualquer carta. E empatado com ele, nós temos a Horakhti. Deixa eu ver se é esse mesmo que fala. É, Horakhti. Horakhti, que também é considerado por muitos o monstro mais forte do jogo, e também é a fusão dos três deuses egípcios que nós já citamos. Seria muito sem lógica você só jogar uma carta e ter um monstro tão poderoso como esse, né? Esses monstros, eles são bem difíceis de invocar. Já é difícil invocar um deus egípcio, e para invocar a fusão dos três, ou o Exódio, é mais difícil ainda. Enfim, pessoal, o Horakhti, ou a Horakhti, né, que é uma personagem mulher, tem o poder para destruir qualquer carta em campo, e ainda por cima pode sair do jogo. Isso mesmo, ela pode sair do jogo de cartas para a vida real.
Então, devido a isso, eu coloquei esses dois monstros tecnicamente empatados. Mas se você não concorda comigo, é só você colocar aqui nos seus comentários que eu estou ansioso para ver a sua opinião também. O poder para vencer todos os monstros ao serem invocados. A natureza divina embutida em pouquíssimas cartas da obra do jovem Yugi. Por mais que elas possam parecer amedrontadoras ou terríveis, os humanos acabam se tornando capazes de domar o poder da magia e usá-la como bem entendem. Ao serem possuídos por aqueles que se preocupam apenas com sua vitória no duelo, podemos esperar um retorno do poder das trevas que habitou o mundo na época das antigas pirâmides. Mas nas mãos de alguém que não só conta com um grande coração, mas também amigos dispostos a acompanhá-lo nas suas decisões, o poder dos deuses pode virar uma expressão de justiça e proteção. Justiça que houve um dia no passado e que hoje se manifesta nos duelos de um jovem chamado Yugi. Isso é, um gigante ou uma gigante obra que vem capturando a atenção das pessoas durante vários anos. Isso é Yu-Gi-Oh! Então é isso, meus amigos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você não concorda comigo, quero que você coloque aí na descrição a sua opinião. E eu quero que vocês me digam também se essas duas cartas que eu coloquei, o Exódia e a outra carta, a fusão dos deuses egípcios, Horacte, se elas estão empatadas ou não, quero que você coloque aí, tá bom? Tô ansioso também para ver a opinião de vocês. Comenta aqui embaixo se você quer ver mais vídeos de Yu-Gi-Oh! Eu tenho me esforçado bastante para produzir esse material para vocês. Ative o sininho para receber mais vídeos e já me diz aqui qual o monstro mais forte do Yu-Gi-Oh! É isso, um abraço e até a próxima!